Doutor, tosse seca há mais de um ano, o que é que pode ser, o que é que pode causar, né? Aquela máxima que eu vou sempre falar aqui, não vou me cansar de falar enquanto eu tiver rede social, que tosse não é uma doença. Tosse é um sinal que o seu aparelho respiratório está dando que tem algo de errado. E falando, por favor, pelo amor de Deus, me investigue, entendeu? Porque tem algo de errado. Então a tosse é um mecanismo de defesa do aparelho respiratório, algo que está acontecendo ali. Então, se a pessoa tem uma tosse aí de semanas, meses, tem que investigar. Porque não é normal tossir. Tossir não é normal. Assim como não é normal ter febre. Assim como não é normal ficar tendo diarreia. Assim como não é normal ter dor de cabeça, ficar tossindo não é normal. Muita gente acha que é normal. Não é. Tá certo? Então, tosse seca há mais de um ano tem que ser investigada. Não só a tosse seca, a tosse úmida, a tosse produtiva. Mas a pergunta aqui é sobre tosse seca, aquela tosse irritativa, que geralmente piora quando muda o clima, quando tem contato com pó, poeira, um cheiro forte. Né? Na criança acontece mais de madrugada, aquela tosse de madrugada. Piora a tosse quando faz algum esforço. Esse tipo de tosse geralmente é decorrente das doenças brônquicas, as broncopatias inflamatórias, asma, DPOC, bronquite crônica, enfisema, fibrose pulmonar, câncer de pulmão, silencioso entre aspas, né, com tosse. Então, pode ser muita coisa. Várias vezes eu peguei nos meus 22 anos de pneumologia, paciente chegar com tosse aqui para mim, eu descobri um câncer de pulmão. A tosse pode ser manifestação de câncer no pulmão, no adulto. Criança não, porque criança, graças a Deus, não é comum, né? Mas no adulto, sim. Pode ser uma manifestação de tuberculose. Pode ser uma manifestação de um fungo no pulmão. Pode ser manifestação de uma doença gravíssima, que é a fibrose pulmonar. Então, tossiu por mais de 3 semanas, procura um pneumologista. Não é normal tossir. Geralmente, é mais relacionado à inflamação brônquica. As broncopatias inflamatórias, mas pode ser várias outras coisas. Acabei de mencionar aqui uma lista enorme de possibilidades, tá certo? Em crianças, a mesma coisa. Criança pode ser asma, criança pode ser refluxo gastroesofágico, menos comum que no adulto, mas pode ser. Criança pode ser gotejamento nasal posterior. Adulto também pode ser refluxo, adulto pode ser também síndrome de gotejamento nasal posterior, entendeu? Esse vídeo que você acabou de assistir é um corte de live que eu faço quinzenalmente aqui no YouTube e lá no Instagram. Não se esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo. E lembrando que eu faço atendimento por teleconsulta, videoconsulta, atendimento online em pneumologia para todas as regiões do país e para fora do país. Vou deixar o contato da secretária aqui embaixo para maiores informações sobre a videoconsulta. Eu vou deixar aqui um vídeo cujo tema está relacionado ao que eu acabei de falar aqui para vocês, esse vídeo. Vai lá, curte, comente e compartilha.